Sejam bem-vindos ao canal Como Desenhar. Se você quer aprender a desenhar e fazer desenhos incríveis, eu indico para vocês o melhor curso de desenho, link na descrição. Got your feet both locked. You get to fly with me. I can take you down for a ride. I take you around my life. Jaywalking, crosswalking, lip locking, but you. Take you down for a ride.